proteja as bombas. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Segundos e contando. 5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Câmera a postos. Nova gravação ativa. Todos os inimigos foram eliminados. Precisamos encontrar a bomba. Inserção em 10 segundos. O seu drone achou uma bomba. 5 segundos para inserção. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a.
lançando o código. Como assim você tava agachado, mano? Proteja as bombas. Nova gravação ativada e operando. Nova câmera ativada e operando. Área da bomba comprometida. Planejamento. Acharam uma bomba. Preparado para o ataque. 10 segundos. Estou reforçando a parede. Só mais 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para combater. Você entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora mesmo. Eles te avistaram. Repondo carregadores. Drone inimigo se aproximando. Iniciando contagem. Repondo carregadores! Detonando isso. Meu amigo, não tá vendo nada. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas.
subiria, assim, né? O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. Faltam 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Lançando a anulação. Identificador em ação. Vocês acharam uma bomba. Oh, não, morri. Você deve recuperar o desativador. Não! Merda! Um agente aliado restante. Aliados neutralizados. Eu sou muito ruim. Mantenha a área e as bombas protegidas. Mais que palavra. SDA preparado e a postos. SDA todo vapor. Os inimigos acharam uma bomba. Toma mais 5 segundos. SDA a todo vapor. Bomba localizada pelos inimigos. Comunicado. Os inimigos localizaram uma bomba.
Drone inimigo vindo para escaneamento. Drone inimigo enviado para escaneamento. Só mais 15 segundos. Resta um agente inimigo vivo. Resta um último agente aliado. 5 segundos restantes. Limite de tempo expirado.